Ela pergunta, na fitoterapia existe algum tratamento para bruxismo? Sim, existe tratamento sim para bruxismo. Veja, o que você pode fazer para bruxismo? Eu te aconselho algumas coisas. A utilização de argila medicinal verde, fazer 1 ou 2 aplicações por dia. Aonde? Em todo o pescoço e subindo, olha, até esta região aqui do queixo. Se quiser, pode aplicar no rosto inteiro. Outra coisa, frutas como goiaba branca, inclusive no meu livro das frutas, fala um pouco sobre bruxismo. Esse suco de goiaba branca você vai bater no liquidificador, a goiaba pode ser com a casca, não pode colocar açúcar, depois coa e você vai ingerir o suco da goiaba branca. A pera também é um alimento muito bom. Agora, perceba uma coisa, esse suco você não pode, em hipótese alguma, colocar açúcar, porque aí você vai modificar toda a química desses alimentos e as substâncias que vão servir para combater o bruxismo não vai fazer efeito. Repito, argila medicinal verde em todo o pescoço e nesta altura também aqui do queixo, né, na parte superior e também na testa. Se quiser pode aplicar.